E aí, galera, tudo bem com vocês? Aqui é uma live do sábado, na verdade. Na live do domingo, né? Na verdade. E vamos começar com Esquadrão Marte, jogo clássico do Super Nintendo. E vamos lá. Quem não se lembra desse jogo, né? Vamos lá. Let's rock and ride! Bom, esse rato sempre foi o meu preferido. Não sei se era o de vocês. Mas o poder dele de dar aquela girada, aquela carreirinha que explodia todo mundo, era muito apelão. Acho que é por isso que ele é meu preferido. Beleza, mas aí não tem nada mesmo. Quando era mais novo, eu acho que eu não me ligava tanto nessa música do jogo. Senão eu acho que eu ouvia, mas simplesmente deixava passar, nem ligava muito. Mas ela realmente é muito boa. Infelizmente esse é um dos jogos que não tiveram, né? Eu acho que não teve um grande apelo. Opa, que já morri aqui. Acho que não teve um grande apelo com o público, não sei se ele fez muito sucesso. Ele não vingou, né? Eu lembro que o desenho depois foi relançado, só que foi com uma versão tão feia, tão estranha assim do original. Por exemplo, esse rato azul aqui da moto azul, ele tinha um triciclo. Era mais essa moto que custou assim massa. Assim, eu achei pessoalmente o desenho, o jogo muito estranho, muito feio. E o jogo que saiu dele, derivado desse desenho novo, também não ficou muito legal. Chegou aos pés desse jogo aqui, ficou um jogo meio de aventura. Né? Vamos pegar esse aqui, nossa, perdeu feio. Não tem medo aqui pra galera. Gotcha. Mais um pouco para comprar aquele motor. Fica prestando atenção em outras coisas enquanto joga. Mas beleza, dá pra recuperar. Nossa, imagina esse jogo como esse hoje em dia, velho. Ai caramba, safado esse velho. Se ele mantivesse esse espírito, é claro. Opa! Beleza. Vida uma desgraceira. Vai, cara, pera.
ele tinha um esqueminha de pular. Ah, beleza. É, que ele dá uma derrapadazinha, eu esqueci disso. Ai, desgraça! E um tiro ainda. Ai, caramba! Beleza, peraí. Quase pegando ele. Mentira! Cai em cima da bomba dele, não acredito nisso. Não lembra a moto desse, esse triciclo desse cara, eu acho que era uma das motos mais rápidas que tinha no jogo. Mas ela tinha algum defeito, eu acho que ela derrapava demais, eu não lembro agora. Eu lembro que eram três qualidades, que as, ah, três características que as motos tinham. Era aceleração, curva e eu acho que velocidade mesmo, ou era poder, agora eu não lembro. Agora velocidade e curva era de certeza. Nossa! Vou guardar esse tiro aqui. Vai que aconteceu alguma coisa. Ou não, né? E aí, beleza? Você que tá assistindo agora, bem-vindo ao canal. Espero que esteja gostando. Oh, agora dá pra comprar. Vai dar pra comprar o motor e a roda. Beleza. Ah, sim. Dá essa roda aí também. Agora sim. Eu não lembro se esse jogo tem aquele. Oh, acabou quase comprando um tiro a mais. Beleza. Eu não lembro se esse jogo tem aquele esquema de quando você melhora sua moto, os outros personagens também melhoram. Eu não lembro se tem isso. Eu acho que não. Quando eu era guri, eu acho que eu nunca parei pra pensar nisso. Simplesmente jogava, né? Vamos lá. Sério? Caramba! Perfeito! Só alegria! Opa, alguém se papocou lá atrás! Mais um aqui! Tá se espalhando aí, bacana. Ixi, quase. Será que tem a soundtrack desse jogo pra baixar? Eita! Vai por aqui, por precaução. Alguém com a estrelinha, eu acho. Beleza, final lap. Só alegria, só. Ai, ai, cara, que foi isso? Beleza, sem pânico, sem pânico. Tá no papo aqui ainda.
alguém ainda se explodiu lá. Nossa, passou perto ali. Nossa. A bombinha marota ali pra ele. Caramba, bateu na parede invisível, ok. Esses primeiros mundos, eles são bem curtinhos, as fases são bem rapidinhas. Isso pode ser uma coisa boa, né? Claro, tipo, você está em primeiro, beleza, acaba rápido. Agora você pode estar, tipo, em primeiro acontecer alguma coisa e você não ter tempo de pra passar todo mundo de novo, né? Isso realmente é um... complicante. Existe essa palavra? Complicador. Pega o dinheirinho. Ai, caramba, porrada que eu fiz. Beleza. Chegou agora aqui no canal, no canal do Twitch no caso, e tá pegando a live pela metade, não se preocupe que eu vou upar esse vídeo daqui a pouco. Assim que acabar eu vou upar ele lá no canal principal do YouTube. Então, o link tá aqui na descrição, aqui do canal do Twitch, é só vocês irem direto pra lá se quiserem ver. Ok? Ah, e também está rolando a promoção pelo jogo Go Alone. Vocês podem entrar lá na página do Facebook. Eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo, tanto no Twitch, tem a descrição logo aqui abaixo do vídeo, quanto no Facebook, quanto no YouTube, vai ter o link também para a promoção do jogo Go Alone que tá rolando. Então, boa sorte, participe lá, o jogo tá concorrendo, você pode concorrer ao jogo Go Alone junto com a soundtrack. Então, boa sorte caso queira participar. O sorteio vai ser de amanhã a 8 e eu já me lasquei aqui. Caramba, que foi isso? Aparentemente quando eles estão congelados eu não posso detonar eles. Opa, boa noite pra você que acabou de chegar aqui no canal. Graninha, graninha. Essa é a última fase desse mundo, se não me falha a memória.
Ai, quase. Beleza, vamos acelerar um pouquinho, né? Nossa, eu tô olhando agora no mapa ali embaixo. Eu tô muito longe deles. Caramba, teria acontecido alguma desgraça bem desgraçada mesmo pelo perigo. Beleza. Isso aí, ficou. E meus amigos caindo pra trás. Ih, coitado. Um motor, eu acho que é melhor. É quase lá mesmo. Eita! Caramba, que burrice. Ah, ha, ha, uá, uá, uá. Nossa, isso nem como desviar, foi totalmente queima-roupa. Covardia, covardagem. Vai comprar esse cara. Ah, opa, peguei. Para aquele motor. Sangria. Está comprando mais uma. Caramba, a placa de produção tá melhor do que o motor na roda. Ah,
esses coqueirozinhos eu lembro. Nossa, eu vivia batendo neles. E caíam uns caranguejos dentro. Não. Sério? Me larga, cara. Ah, não. Opa, nossa. Isso foi cagada demais. Opa. Nossa. Opa! Caramba, os caras são... Nossa, os caras estão... mirando em mim, só uma besta aqui. Nossa! Vai no leve. Agora... nada. Beleza, alguém se papocou lá atrás. Consegui abrir uma distância legal deles, ó. Beleza. Essa foi um pouco mais puxada. Rapaz, fale não, velho. Eu tô nubando demais aqui, velho. Cadê você pra gente jogar multiplayer? Hein, lobão? Diga aí, lembra a infância, hein, velho, esse jogo? Rola, pô. Só a gente conversa aí, dá pra jogar o multiplayer aqui. Tô aqui com a lista de jogos do Super Nintendo, cara, pra voltar a jogar, tá ligado? Tava testando o dia desse Aladdin de novo. Muito bom, né? Um jogo, tipo, velho, mas... caramba, continua bom ainda. Sai lá no Facebook que aí a gente vê essa jogatina multiplayer aí, beleza? O Sunset Riders, com certeza, velho. Muito bom também. Pois é, velho. Bons tempos, hein? E agora acho que dá pra jogar até 4 pessoas já, velho.
naquela época ainda tinha o Super Nintendo, eu nem lembro mais, velho. Na minha cabeça, naquela época, era só o PS1. Beleza. Eu tava dando uma olhada, tem mostrando como é que é. Ah, mais embaixo aqui no vídeo você vai ver uma imagem, um bannerzinho, promoção da semana. Se você quiser participar aí da promoção para ganhar o Home Alone, se não me engano, o jogo, é só clicar aí que ele vai lá direto pro site da promoção, beleza? O sorteio vai ser de amanhã às 8. Verdade, você pegou o PS1 antes de mim, eu tava com os Enéas ainda, verdade. Bons tempos. Opa, beleza, valeu, velho. Pior que eu fui jogar esse Sunset Riders um dia desse, cara. Eu não sei, velho. Eu acho que eu fiquei mais burro, tá ligado? Ou mais lerdo com a idade, porque eu não consegui nem passar da segunda fase sozinho, velho. Na segunda fase eu passei chorando e morri de vez, foi naquele índio, tá ligado? Foi atirando as faquinhas, pronto. Depois daquele ali eu não consegui passar nem a pau mais, velho. Gotcha. É uma pena que esses jogos não tiveram relançamento, né, velho? A Esquadrão Mars, Sunset Riders, nenhum desses teve relançamento, velho. Pois é, eu acho que quando a gente era mais novo, a gente era acostumado com jogos difíceis. Hoje em dia a gente foi pegando jogos mais fáceis, a gente destreinou, velho. Só pode. Pois é, a gente era mais ninja quando era guri. Agora é sério, velho. Essa moto azul, tem quem diga que esse cara é ruim, porque ela é a mais apelona desse jogo. Esse poderzinho de sair pipocando a galera é muito roubado. Beleza, man. A gente se fala aí pra marcar esse multiplayer, beleza? Valeu aí. Falou, cara. Tá massa, beleza? Manda mesmo.
vou procurar o link aqui que eu vi como é, mostrando como é que faz e te passo também, beleza? Abraço. Nossa, sério, já foi uma porta lá pra trás, nossa. Opa! Uma dessas fases que ela tinha uns atalhos. Acho que é no próximo mundo que começa a ter isso. Caramba, sério, quem é que nunca jogou esse jogo e quis ter uma moto, sério? Beleza!
galera. Pega esses caminhos que são mais estreitinhos e bota as bombas bem no meio. Não tem nem como a galera desviar direito. Isso aqui nesse passo é assim, minados. Opa! Saber onde arranjar o Super Nintendo, Mercado Livre, é claro, e Mercado Livre ou a Santa Efigênia, logo se encontra o Super Nintendo original, com vários jogos também já. Isso ajuda muito. Até porque, dependendo do jogo, pra achar é muito difícil. Sacanagem.
essas músicas, nem sei nem o que eu posso ouvir.
eu confesso que eu estou morrendo de fome. Vou ter que editar uns vídeos ainda agora. Pretendo editar The Evil Within e outros jogos ainda que tenho gravado já aqui. Então, galera, se vocês gostaram, dá um tapa no joinha, se inscreve no canal também para acompanhar os próximos jogos. E também não deixem de participar da promoção de Gone Home Alone. Não deixem de participar, quer dizer, não deixem de participar da promoção que está rolando lá na página do canal. E assim, é um jogo legal, um jogo bacana. Ele ganhou muitos prêmios, esse Gone Home. Que eu falei o tempo todo Home Alone. Home Alone tá atrapalhando com o filme Macaulay Culkin. Não, ele é o Gone Home. E ele ganhou muitos prêmios, é um jogo muito legal. E tá rolando a promoção lá no canal. Eu vou deixar o link aqui na descrição. É só vocês clicarem, participarem e boa sorte. Então, se vocês gostaram, dá um tapa no joinha, se inscreve no canal. E até a próxima, galera. Um abraço.